Você não é de nada. O boxe tailandês é só bom no cinema. Vocês são frouxos, sabia? Frouxos! Vem cá, cara! Vem cá, vem cá! Me solta! Vem cá, vem! Me solta, seu monstro! Me solta! Me solta! Vai lutar comigo agora! Vai aprender como é lutar Muay Thai! Vem! Vai pro inferno! Defenda-se! Vamos! Vamos! Defenda-se! Defenda-se agora! Vai! Luta! Uai, seu app de vídeos curtos.